Você está ligado com Rosinha Bolos Vida Saudável. Hoje eu vou mostrar para você como você vai obter sucesso na sua rosa do deserto quando você fizer o enxerto dela. Para que sua rosa do deserto tenha sucesso, ela ficar bem frondosa e bonita, precisa de várias coisas. Uma delas é você colocar o fertilizante natural, um pó de café. Assim que você fizer o enxerto, regar bastante, deixar durante 15 dias na sombra. Só quando ela já tiver saindo esses brotinhos é que você faz a retirada do plástico. Depois disso, a partir de 15 dias, ela começa a nascer esses brotinhos aqui. E você tem que fazer a retirada deles. Por quê? Porque ele vai roubar seiva. Em vez dele nutrir essas daqui, que são do enxerto, vai nutrir esta. Então, isso vai fazer com que trufie o seu enxerto. Então, isso é muito importante para você ter sucesso. Então, você tem que pegar um estilete, esterilizar ele e depois fazer a retirada de todos esses intrusos, que são esses galhinhos com delicadeza. E depois colocar canela. Às vezes, a pessoa fica triste: ah, meu enxerto não deu certo 100%. Porque às vezes você não faz o enxerto só em um galho. Então você faz. Aqui, quantos galhos tem essa roseira? Ela tem em torno de uns 15 galhos. Se eu quero fazer em todos eles, eu boto, faço de uma cor só ou então de cores diferentes. Nem todos os galhos pegam. Olha aqui. Então, em média, 80% de aprovação. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, né? Então, 1, 2, em torno de 12, 3 não pegaram. Isso quer dizer que ela teve um grande sucesso. E essa é uma das melhores maneiras para você obter sucesso no seu enxerto. São esses cuidados que nós devemos ter. Olha essa aqui, tá como está após 3 meses. Que coisa mais linda. Olha aí. Belezura. Então, ela já está até polinizada. Olha aí. Muito linda. Linda mesmo. Então, espero que você tenha entendido nossa aula de hoje. Estou muito feliz com o meu canal. Curta, compartilhe, se inscreva. Não esqueça de deixar o seu joinha, porque você me ajuda e eu lhe ajudo. Então, eu preciso de equipamentos de boa qualidade. E para isso, eu preciso de recursos. E quais são os meus recursos? Batalhando, ralando para conseguir. Então, através da ajuda de vocês, em nome de Jesus, eu vou conseguir. E meu muito obrigada e fique com Deus.